Bom dia, bom dia. Dona Luzia e seu Juquinha. Muito prazer, eu sou o Chico Abelha. Prazer meu, Luzia. Juquinha. Seu Juquinha. Bom dia. Bom dia. Já tirou o leite hoje, já? Já tirei o leitinho lá, pouquinho. Quase que eu fui lá ver o senhor. É? É, mas falei assim, não vou incomodar, deixa eu chegar na casa lá, né? Bom dia, bom dona. Bom dia. Tudo bom? Tudo jóia. Beleza. Nossa, vocês são jovens, eu pensei que vocês eram mais velhos. Ah, não. Aparece, ainda tá jovem. Não, mas é que vocês fazem as coisas antigas, então a gente fica imaginando que a gente é mais velha, né? Que já é gente mais idosa. É, mas não. Que bom. Estamos aí com o nosso amigo que trouxe nós aqui. Então. Ô, João, vem aparecer no vídeo aqui. A bolinha aqui dando bom dia pro Chico. Bom dia, bolinha. Bom dia, bolinha. A bolinha dando bom dia pro Chico aqui. Bom dia, Chiquinho. Bom dia, Luzia. Bom dia, Ô João, deixa eu apresentar você então. Tá jóia. Você é o vizinho do seu Juquinha e da dona Luzia. Isso aí. Que me convidou pra vir aqui. É isso aí. Eu agradeço. Muito... Eu já gostei do lugar aqui. Você é já muito gostei bem-vindo deles aqui, também. Chico. Você é muito bem-vindo aqui. Obrigado. Na comunidade. Tá, bem-vindo mesmo. Na nossa comuna. Obrigado. Vocês vão convidar nós pra entrar? Nós vamos ficar aqui fora? Não, vocês estão fazendo coisa pra fora ou pra dentro agora? Não, tá lá, tá lá. Não, vou sair pra tratar do porquinho, vou Vai. Sair fora, vou. Agora? É. Mas então, vamos lá, vamos pra então, fora vamos lá, primeiro, é. Vamos pegar lá. Deixa eu só te entregar isso aqui. Ah, Ana, pega aqui. Isso aqui já é do Beto e eu vou trazer João, o meu. Eu trouxe tudo aos bom, poucos, tá? Tem o pudim do Beto, tem uma cervejinha, eu vou trazer um guaraná dele. Tem, eu vou trazer os meus, vou trazer mais cerveja e eu fiz o doce. Ah, doce de mamão verde, aí ainda vou trazer. Dona irmã, né? É, bom dia. Bom dia. É meio parecida mesmo. É a cara. É que um nasceu de noite, a outra nasceu de dia. Ah, foi isso? Um nasceu de noite e um de dia. É que eu nasci. Beijo. Ô, seu Juquinha, o senhor trabalha aqui, trabalha para os outros também, para fora, é isso? É, eu faço um serviço para a gente aqui, mas eu trabalho na fazenda ali. Direto? É. Mas o senhor fica o dia inteiro lá pro seu Vicente? É. Mas é que hoje é domingo, né? Hoje é domingo, no meio de semana é da 7h30 até as 4h eu trabalho lá. Aham. Uhum. O seu Vicente é gente de fora ou é gente daqui da região mesmo? É, lá é Delfim Moreira. Ah, ele é de Delfim. É. Tá, mas é gente da roça ou não? Não é. Ah, ele é da roça? É da roça também. Ah, e o senhor tira leite pra ele também? Não, só pra mim. Ah, porque ele engorda então? Não, as vacas são só de criar bezerro. É só de criar bezerro. Sim. Aqui vocês estão há quanto tempo, seu Joaquim?
Aí eu já há 36 anos trabalho com ele. Não, mas aqui nesse lugar, aqui nesse bairro aqui. Bom, aqui a mulher foi nascida e criada aqui. Eu tô 11 anos aqui. Ah, tá certo. Depois vocês vieram morar pra cá. Apesar que eu já morava no terreno do Vicente ali. Uhum. Depois eu casei com ela faz 11 anos. Legal. Deixa eu dar licença. Você vai alimentar o porco? Alimentar o porco, é. Com o quê? Com o quê, dona Zia? Ah, é com lavagem, resto de comida que sobra. Sei, é. Mas vocês não dão só isso, de certo? Não, não. A gente vai colocar, coloca fubá na, pra tratar o porco. O fubá vocês compram ou faz aqui? Não, faz aqui. A gente moe aqui. Jura? É, o fubá. Nossa, não, mas fubá é daqui. Essa é a preciosidade daqui, viu? Um fubá que é feito aqui, muito de pedra. Muito de pedra, é. E movido com? Água. Ah, meu Deus do céu, isso aqui é uma preciosidade, viu? É movido a água. Não gasta nem energia para mover o munho. O João estava falando que a senhora veio conhecer energia elétrica faz pouco tempo. 17 anos. 17 anos. 17 anos. Foi com luz para todos, não? Foi luz para todos, foi. Que é pro ano que... Do Lula, né? Que é pro ano foi do Lula? É do Sim, Lula. Acho que é. É do Lula. Que legal. E a senhora estranhou muito? Ah, não, mas eu gostei, né? Mas... Vamos lá tratar do porquinho. Vamos lá no porquinho. Essa terra aqui era do pai, não? É, do pai. É. Aí nós pegamos de herança. Da... Tá certo. E esse porco é criado aqui, não? É nascido aqui? Não, isso não foi comprado. Foi comprado? Foi comprado, foi. Vocês compram o leitãozinho? Compra o leitãozinho, engorda e mata e guarda na lata, vem comendo a carninha. Tá certo. Isso aí a senhora de certo faz desde sempre, né? Desde sempre. Isso aí é tradição, né? Já a mamãe já fazia e agora a gente faz, continua fazendo. É, aqui era a casa dos seus pais, é isso? É, não? A casa dos meus pais. É, eles já são falecidos, não? São falecidos, são. Papai já faz mais de 30 anos que faleceu. E vocês ficaram aqui, quantos irmãos vocês são? Nós eram 6 irmãos, um homem e 5 mulheres. Cinco mulheres? Faleceu, o irmão faleceu e ficamos 5 mulheres. Tá certo. Aí as meninas aí foram casando, foram saindo e acabou ficando só eu e minha irmã aqui no... Ficou essa parte aqui pra senhora? Ficou. Aí nós tiramos e já compramos as partinhas das outras que saiu de herança também. Nós já compramos certo, e aumentamos certo. Mais a nossa. Aham, então... Que legal, que legal. Agora, mudou muita coisa aqui do tempo do seu pai, não mudou não? Ah, mudou. Ah, é. Energia elétrica não tinha, não, por não exemplo, tinha, né? Não. Como é que vocês alumiavam as coisas? Com querosene? É, querosene. A luzinha, aquela lamparina de querosene. Aquela lamparina de querosene. Lamparina de querosene, era. Óleo de mamona a mãe fazia, não? Azeite? Fazia. Fazia também? Fazia também, fazia. E a senhora viu aquele pavio que aquela menina fez com a calção de véio? A senhora não viu? Não. Fazia um pavio e botava na areia. E botava o óleo de mamona pra queimar ali, ou na uma areia? Gordura de porco, é? Não, esse eu não vi, não. Você sabe aquela planta, sabe a calção de velho que dá uma folha veludada, uma florzinha amarela, não conhece? Não. Não lembra dela? Não. Se eu achar aqui, eu vou mostrar pra senhora depois, assim, porque tem bastante dela aí. Ah, será que não é um que eu conheço por babasco? É esse aí, é barbasco. Ah, é o barbasco. É barbasco. Ah, eu conheço um que é aveludado por isso. Isso que a turma usava pra se limpar, né? É. Mas ele usava pra pavio também, isso aí. Ah, esse eu não vi, não. Pois é, a senhora tem que ver esse vídeo que é muito interessante, porque usa o pavio com a planta verde. Ah, com a planta verde. Com a planta verde, você acredita? É, e enquanto tiver óleo ali, o pavio ele vai queimando e não apaga. Não apaga. Não, é isso, eu não vi, não. É, depois vou mostrar esse vídeo aí pra vocês. Deixa eu levar o fubazinho com o boi. Aí, já tá assuntando? Tá aprendendo com o seu Joaquim, ô João? Hein? Tá aprendendo com o seu Joaquim? Eu tô ensinando ele. Esse aí precisa ensinar, viu? Porque veio da cidade. Esse aqui é meu... Mestre. Companheiro, mestre. Legal. Conselheiro, né, Joaquim? Sempre, né? Já estamos juntos aí nos boizinhos. O seu Joaquim, ele tem futuro aqui na roça ou não? Tem. Ele tem futuro na roça? Tem. Fala a verdade. Não, tem sim. Não vai enganar o moço. Eles vêm da cidade aí, não sabe tem, nada, sim. Né? Já conversa com o mesmo nome do meu avô, né? Ah, então. Esse foi o primeiro que eu conheci aqui, Chico. Seu Joaquim. Primeiro, aí falei com ele, não vou esquecer você não. Ele falou, por quê? Foi porque é o nome do meu avô. É, legal. E vocês estão engordando boi junto, é isso? Estamos. Tá. Engordando boi juntos. Temos boizinho. Quando nós fizemos, colocar uns bois juntos aí,
E a gente vai se juntando para aprender, né? Aprender junto com eles, é, porque eles têm muito a ensinar a gente, né? Pois é, quando eu cheguei na roça, quem me ensinou aqui foi o pessoal da roça, né? Construir pau a pique. Ah, então. É, que ave que corta. Casa de adobe. A sua casa é de adobe? Essa casa é de adobe. Ah, é? Tem algum lugar que está descascado para a gente ver, não? Descascado não. Eles têm o adobe, o pai, dela que fez o adobe, fez a casa de adobe. Que tamanho que é o tijolo? Tá aí? Ah, vamos lá ver, eu adoro isso, gente. As duas casas, as duas construções? Essa aqui, aquela ali, é do meio. Aham. Uhum. Essas duas aqui, né? Essa e aquela uma ali. É, a de cima lá é tijolo. A de cima é tijolo. Nossa, que legal. Seu Joaquim tá com quantos anos? Calcula. Ah, 55, 56. É, 68. O quê? 68. 68? Dia 2 de janeiro. Nossa, mas o senhor tá muito conservado. O senhor é mais velho que eu. Cadê o cabelo branco, seu Joaquim? Tem algum. Tem algum. Tá começando. Eita, mas o senhor precisa dar a receita ou é a genética? Eu acho que é genética. É a genética, né? Gente, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é o material para se construir, minha gente. Olha aqui. Esse foi o senhor que fez ou foi o pai da... Não, o pai dela. O pai dela fez. Você sabe que eu já vi muro de adobe assim, no tempo, e ele não desmancha, ele demora muito para desmanchar. Você pensa que qualquer chuva, não desmancha isso aí não. Olha que legal. Agora vocês guardam isso aí para quê? Ah, a gente deixou aqui, alguém quiser ver. Né? Ah, para ver mais, né? Para mim, Chico, que eu vou construir isso. É para tá você, né, mim, que tá guardando. Esses aqui, são os caminhos que... Ó, o pai dela morreu faz mais de 30 anos, então isso aí tem mais de 30 anos. 40 anos. 40 anos tem essa dó. Isso aqui, a casa foi feita em 75, acho que foi um ano antes que foi feito. Que foi feito. Isso aí, então, é da casa, que sobrou da casa. Não, é uma paredinha que tinha na sala e a gente manchou. Ah, é uma paredinha que vocês tiraram. 47 anos. Hein? 47 anos, gente. Pra turma que acha que isso aí desmancha, que bom cimento. Então, olha só, isso foi desmanchado, então vocês tiveram que tirar da parede. Eu tirei da parede. Mas de certo a massa também era areia com barro, né? Não era. Era. Com certeza era. E o senhor, seu Joaquim, o senhor já viu construção de barro? O senhor morou em casa de barro? Já morei. Era de pau a pique a sua? Pau a pique. Pau a pique. O senhor viu construir, não viu? Vi. Viu? Alguns, depois que fiquei maior, ajudei a barrear. Ajudou a barrear, né? Que legal. O senhor é de que bairro aqui? Eu sou do município de Anhumas. Ah, é Anhumas. Mas Anhumas é município já, não? É bairro? É, que aqui é bairro, né? É bairro. É bairro de Anhumas, tá. E como é que o senhor conheceu a Dona Luzia? Pois é, eu vim morar aqui, né? Ah, você veio morar perto. Morei aqui um tempo, com a outra esposa, quase 25 anos. Uhum. Faltava um mês, 25 anos, aí não deu certo, separei. Uhum. Aí resolvi. E conheceu ela o quê? Numa festa? Não, a gente já conhecia. Ah, já conhecia. Já conhecia, desde menininho. Assim. Ah, de criança, tá certo. Mas ela é bem mais nova que o senhor, né? Ah, é. Ela vai fazer 55 anos. 55, então ela tem 13 anos a menos que o senhor. É, por aí, 13, 14. Que legal. E vocês não tiveram filho, lógico, né? Não. Ai, que legal. Puxa, olha, fico contente de ver assim, gente que guarda o adobe, viu? Pra mostrar. Ali, aonde? Ah, olha ali. É um museu a céu aberto. Gente, é um museu mesmo. Céu aberto. Pau a pique, as telhas. O pai dela. Ô, seu Joaquim, o que vocês pensam de fazer com essas coisas aí? Essas telhas aí? Quer construir algum ranchinho? Essas telhas a gente tirou da cobertura do munho. Aí vocês botaram eternite. Eu botei porque tava ruim o engadamento, tava caindo muita água dentro. Uhum. Então eu coloquei aquele para ficar mais fácil, né? Ah, então o munho é ali dentro. É ali, vamos chegar lá. Ah, vamos embora. Aqui é a fossa, né? Já tô vendo. Ó, João, as plantinhas, tudo aqui no caminho, ó. Isso aqui é caninha do brejo, tá vendo? Você vai falando que eu quero aprender. Essa aqui é caninha do brejo, é. Isso aqui é bom pro rim. Tá. Pode até comer essa aí. Essa aqui, né? Essa aqui é. Essa tá. Não é, não. Essa não é? Não. Essa é flor. Não é, não. Essa aí. É? É bananinha do brejo. É? Nossa, que é a tal da caninha. Que susto, seu Joaquim, que susto. Tem uma flor que é parecida, que é azul, né? Isso. Você comeu, pode comer? Pode. Pode comer. Mas como a flor, como a folhinha mais nova, ó. Ela não tá com folha nova agora, ó. Aí tem outro pé.
Aqui, galinha do brejo. Come essa pontinha, o ponteirinho, só o ponteirinho. Ah, só o ponteirinho? É, pra você ver, ela tem um gostinho azedo. Tem. Isso aí pra infecção de urina é... É boa, né? Ah, é? É boa. Infecção de urina? Eu já vi que a erveira aqui é ela, né? É. Essa conhece... Eu tomo planta. Muito, daí eu tinha muita infecção de urina e essa, eu então, tomava essa, mais uma que eu quero... essa bananinha do... Essa eu quero aprender. Bananinha de macaco, eles falam? Não, eu conheço por bananinha do brejo, né? Bananinha do brejo, é. Bananinha, aí tem e tem a caninha do brejo também, que é diferente, tem a caninha também. Ah, peraí, essa é a bananinha e tem a caninha. Tem a caninha. Mas então, essa é a mesma, né? Essa aqui? É, essa uma é. Ah, então, eu conheço essa aí de caninha e a senhora conhece por bananinha. Bananinha, tem uma outra que é caninha do Brejo. Ah, mas então eu quero que se tiver aí, eu quero que a senhora na mostre. Na varja nossa pra baixo ali tá cheio de... Ela é oquinha por dentro? É oquinha por dentro. Certo. É. Já sei. Então é nome diferente. A gente conhece por nome diferente, mas é a mesma planta. É, a mesma planta que essa aí é pro rim mesmo, é isso aí. Ruim, coisas urinárias, né? É isso aí. É bananinha essa uma. Aí, João, já aprendeu mais uma. Mais uma. Esse eu espero que você não tenha que usar. Não, mas eu quero conhecer porque... É, bom conhecer, muito bom, né? Saber, Ai, ai. Chico, carrinho de... O carrinho, né? Depois nós vamos perguntar, Gente, mas que dó que vocês tiraram essas telhas, porque essas telhas são lindas, né? É que eu ia trocar o telhado, a telha não dava pra cobrir, aí trocou o telhado. Ah, porque quebrou muitas, né? Quebrou muitas telhas, quebrou. É. Vocês vão fazer o que com elas, dona Luzia? Não, por enquanto é isso, eu usar pra alguma coisa, ou se alguém quiser fazer alguma coisa com as telhas, tá aqui. Se eu fosse vizinho seu, eu já comprava essas telhas, viu? Provavelmente eu vou negociar essas telhas. É, qualquer coisa, nós vamos fazer uma doação pro nosso amigo aí. Doação pro nosso amigo. O já amigo, né? Às vezes o povo de fora valoriza mais que nós, né? Valoriza, daqui da roça, com certeza. É isso aí. A água tá suficiente para rodar agora ou não? Tá suficiente, mas tá pouca a água. É, agora tá pouca, não é época, né? Tá meia luz lá, né, Juquinha? Deixa eu rolar, você tá com a perna doendo? Não. Vamos ver se nós conseguimos conversar aqui por causa do barulho, né? Tá moendo alguma coisa? Tá moendo o fubá, eu coloquei pra moer o fubá. Ah, tá moendo. Tá moendo, tá? Deixa eu tirar essa barra. Bom dia, bom dia. Ô, dona Luzia, será que a gente desligava um pouquinho, tirava pra gente conversar aqui? Pode, pode ser? Pode ser, pode ser. Uhum. Tá bom. Onde que vocês param? Onde que vocês param? Parar o moinho. Ah, pra parar o moinho? Isso, é. Ah, pra parar o moinho? É, não é desligar a câmera, não. Ai, aí que para, olha só. Ô, dona Luzia, quando o João falou pra mim que tinha essas peças aqui de madeira que o seu pai fez, eu fiquei querendo muito vir aqui, viu? É, fez tudo na enxó, no serrote, porque não tinha ferramenta pra fazer. E as ferramentas dele tá tudo guardado ali. Tá tudo ali? Tá tudo aí guardado ali, tá. A senhora lembra quando o pai fez isso? Não, não. É antes da senhora nascer? Não, é antes de eu nascer, Isso aqui é tudo trabalho dele, mas foi onde eu nasci. Olha só. Aí quando eu nasci já tava tudo funcionando aqui. E a senhora lembra de ter trocado alguma peça ou é tudo original isso aí? Não, bateu tudo original, só a roda d'água lá fora que era de madeira e hoje é de folha, lá é de ferro. Que não apodreceu, aí não tinha quem fizesse de madeira e fez de ferro. Tá era mais certo. Fácil pra fazer. Ah. As outras coisas aqui tudo é o serviço dele, essas polícias, coisas aqui, tudo o serviço dele, tudo ele fez. Então só as duas rodas ali que trocou, que foi outra pessoa que fez. Mas... Ah, as rodas é nova também? Não, aquela de baixo e a outra de lá, a roda d'água de lá fora. Tem outra roda lá fora. Ah, lá fora. Lá fora, lá onde cai a água. Ah, eu tô vendo, é. Tá ali, a grandona, né? É a grandona, é. A grandona. É a grandona. E esse monjolo aqui também é obra dele? É obra dele, tudo é obra dele. Esse aqui praticamente foi a última coisa que ele fez. Esses monjolos aqui. Uhum. O pilão foi das últimas coisas que ele fez. Gente, ele fez isso aqui... De tabuinha, agora que eu tô vendo, é. Que e tudo amarrado, uma tabuinha ele colocava aqui, isso. Cortava e a outra ele cortava ele lá. Ia colando, né? Ia pregando, ele pregou tudo com prego. Pregando, né? Porque talvez naquele tempo acho que nem tinha cola ainda, né? Ia pregando com prego. Que bacana, viu? Esses monjolos vocês usam ainda, não? Usa, eu vim pro café mesmo.
Café. Café, é. Pra descascar o café. Pra descascar o café, é. Eu limpo no bujô. Depois... Mas limpava arroz aqui, plantava arroz, limpava arroz. Agora acabou os arroz, agora tá... Vocês plantavam arroz, né? Plantava arroz. Uh-huh. Esse ano que nós estamos comprando arroz, até esse ano eu não sabia o que era arroz comprado. É mesmo? É, e esse ano que nós estamos comprando arroz. Mas por que falhou esse ano? O que aconteceu? Ah, aconteceu que você planta, o passarinho arranca, a capivara, come, arrozar tudo, e não tem como plantar mais. É, o bicho pegou, o bicho, né? É, o bicho pega na... Lavoura, não. E aquelas pedras ali é do tempo do pai também, não? Que tá aqui no, do muro ali. Ah, é? Foi ele que fez. Foi ele que fez. Ele que fez a casa, barreada, tudo, é, tudo ele que fez. Só trocamos o telhado, a casa. Só o telhado. A casa aqui, tudo ele que fez. Tudo no serviço dele. E aquele ali, quem que colocou aquele oratório? É, meu pai que colocou. Ele que fez também. Ele que fez e colocou ali. Foi. Muito legal, viu, Dona Luzia? Muito joia. Depois eu queria vir filmar de novo aqui com o celular, pra pegar umas imagens. Uhum. Eu queria ver lá fora, dá pra dá ir lá fora? Dá pra ir por onde dá que eu vou? Fala pelo outro cima lá, deixa eu colocar aqui pra ir. Puxa, é por ali, aqui também vi a rua do Vigar lá. Olha as outras máquinas. Ah, tem mais máquina aqui, sim, gente. Olha as máquinas que tem aqui. Essa aí é de fazer o quê? Essa aqui é uma máquina de mandioca, de ralar mandioca. De ralar mandioca. Eles fizeram muito pro vídeo, hein? Nossa, vocês eram autossuficientes aqui, você não precisava comprar só fósforo e querosene, então. É, e o açúcar, mas ainda fazia rabadura, mas tinha quase que de tudo, fazia pro vídeo. Uh-huh. Aqui é o descascador onde descascava a mandioca. Aqui é o descascador de mandioca. É, descascador de mandioca. Pelo jeito vocês não usam mais, né? Não, não usa mais. Agora vocês compram o polvilho, pronto. Compram o polvilho, é. Vocês faziam farinha de mandioca também, não? Fazia, porque tirava a massa e fazia farinha. Fazia farinha também. Fazia farinha. Fazia. Mas vocês não tinham o hábito de comer aquele que as turmas falam tapioca, não, né? Não, tapioca não. Não, não, era... não, nem sabia na época, nem sabia da nem tapioca. Nem sabia disso não. Aí. Ou vocês comiam farinha em cima da comida mesmo? Em cima da comida, fazia farofa. É. Mas qual que ganhava? Era farinha de milho ou de mandioca? Qual que vocês comiam mais? Ah, de mandioca. De mandioca era mais gostosa. Era mais gostosa. Mas fazia farinha de milho aqui também. Fazia também? Fazia também, fazia. Aí mas ele... cadê o forno da farinha de milho? Onde que era? Lá dentro? É, era lá dentro, mas só que o forno estragou, tá aqui fora, acho que o... Jogaram pra fora, né? Onde tirou o ponteiro do forno? Aí tirou fora aqui, que tava tudo estragado, aí eu desmanchei o fogãozinho lá dentro. Mas a mamãe fazia farinha de milho aqui. A fazia. Farinha de milho mesmo, é. Escuta, vocês ajudavam ela ou não? Ajudava, desde criança. Ela deixava? Porque deixa... é fogo, é queima, é perigoso, né? Ah, não, mas aqui eu com 5 anos já tava na roça trabalhando junto com o papai. 5 anos? 5 anos. Na enxada? Na enxada. Hoje eu vejo as crianças de 5 anos, eu imagino o que eu fazia na roça. Não é? É bem diferente, né? É bem diferente. Vamos lá ver aquela roda lá então. Bom, tem mais máquina aqui, né? É que a máquina tô... de fazer polvilho. Aquela que ralava. Eu nem... Pera aí, eu não conheço nada dessas coisas aqui. Eu queria que vocês... Essa aqui é de... Essa máquina aqui, de fazer o quê? Essa é de ralar mandioca. Essa é de ralar? Fazer polvilho, né? A máquina de fazer polvilho. Tá, então, aquilo ali que ele descascava falou... Descascava a mandioca, aquilo tirava a pelinha da mandioca. Aquilo é pra tirar a pele. É a pele da mandioca. E essa verde que tá aqui atrás é... Pra ralar a mandioca, pra fazer o polvilho. Pra ralar a mandioca. É. E aquela outra que tá ali, ó? É que colocava pra quebrar o polvilho, lá tirava aqueles pedaços da tanque, jogava naquela. É quebradeira de polvilho. Quebradeira então. De polvilho. Tá é. Certo. A outra de cá, a hora que secava o polvilho, passava pro polvilho ficar bem fininho. Essa outra aqui? É, a outra aí, é. Nossa senhora. Seu pai devia ser muito caprichoso, hein? Não, papai era. Faleceu com 51 anos. Mas novo? Novo, com 51 anos. Do que ele morreu, Dona Luzia? Ah, ele paralisou o rins dele. Ah, é? É. Aí não teve mais o que fazer. Mas chegou a levar para o hospital? Levou tudo. Para o hospital e teve mais de 20 dias internado no hospital. Teve. Mas faleceu com 51 anos. Ele tinha problema do rim normalmente? Não. Não, não tinha problema. De repente não. Foi deu. De repente, foi. A pressão dele subiu muito, a pressão dele foi quase 30. Foi, chegou lá, a moça 30. Foi medir a pressão dele, o aparelho dela não conseguiu acusar a pressão dele quanto estava. E internou ele e paralisou o rim dele. É, já deve ser problema que já estava no rim mesmo. É, que estava escondido lá, né? Uhum. Que eu estou vendo aqui que tem dois caninhos que saem aqui. O que, que é isso? Aí caía água aqui para ligar os canos para levar na máquina para ralar a mandioca lá, para fazer o... Então, mas esses canos eram do quê? Era de borracha. Era de borracha? Era de borracha. Mas não era aquelas plástico preto, não. Era borracha mesmo, não, né? Era plástico preto mesmo, era de borracha. Ah, já tinha. Ah, mas eu tô imaginando antes disso, se eles não colocavam uma taquara aí, alguma coisa pra... Não. Não. Tinha uma
umas biquinhas aqui de baúva. Sabe o que, que é baúva? Sim, de baúva, é um cano bom, né? Era. Porque é fácil de quebrar lá dentro, né? É, de baúva tinha. Ah, então eu acho que antes era em baúva e tapada. Mas o encanamento para trazer a água para cá era de bambu, sim, que é bambu grosso. Tá vendo? Então era, né? Era. Vamos mostrar a roda lá atrás? Fica aí lá na roda, direto aqui. Por cima é melhor? Ah, eu ando aí, não tem problema não. Se o senhor não quiser ir, eu vou lá. O senhor tem problema na perna, né? Não, eu machuquei a perna. É. Não, não incomoda comigo não. Ah, olha aqui. Que coisa mais bonita, viu? É que agora tá pouca água, mas na época de chuva que tem bastante água. É muito água, mais rápido. Aí não, tem muito mais velocidade, mais rápido. Ela foi tirar, ela foi parar. Ah, ali. Então, mas aí vocês não pegam toda a água ainda. Já tem mais água, né? Não, agora tá vindo toda a agora água. Tá vindo toda a água. Tá, quando tá chovendo, não vem toda, não. Já que nós estamos falando de água, dona Luzia, eu pergunto pro senhor também. Antigamente tinha mais água? Com certeza. Com certeza. Muita água. É. O que vocês acham que tá acontecendo? Ah, eu acho que é os passos de baqueada que, tá, que roda a água toda, cai lá em cima e já desce embaixo. Ela não filtra na terra, né? Eu acho que é o desmatamento também, você né? Acha, pode ser desmatamento, é, né? Mas os passos de baqueada eu acho que é onde a água cai lá em cima do passo, já sai limpinha aqui embaixo, não filtra na terra. Certo. Agora, aqui nessa região, o pessoal não costuma fazer poço, né? Porque tem muita água, né? É, tem bastante água, tem. Mas tem algum que faz poço? Do poço... Aqui é de furar o poço pra puxar com o balde? Não, por aqui não. Eu acho que não tem, não. Não tem, né? Não, por aqui não tem, não, né? Não, aqui não tem, não. Legal. Vamos sair pra um lugar que não tem muito barulho pra gente conversar? Porque esse barulho da água é muito alto. Não, é. Ah, aqui é o caminho da água, né? Você tá aprendendo aí, João? Tô, como é que funciona? Tô. Eu acho bacana isso aqui, fica enfatizar assim, é que o pai dela, que é uma coisa que me admirou, eu sempre falei contigo no início, é um museu a céu aberto e é uma forma de a gente homenagear o pai dela, que foi uma pessoa que fez, elaborou todas as máquinas. E com um estudo que eu acredito, seu pai tinha o quê? Segundo ano, terceiro ano primário? Dois dias que foi na escola. Então, eu fiz questão de explorar isso por causa de... Eu admiro muito isso, sempre falei isso com vocês. Que a gente vem da cidade com aquela ideia de doutorado, pós-graduação, mestrado, encontra um grande engenheiro mecânico com uma capacidade nata, natural mesmo, fazer todo esse maquinário elaborar com dois dias de escola convencional. Então isso, a gente tem que ajoelhar perante isso. Ter a humildade e aprender, né? Aprender com isso. O que ele deixou aí. Mostrar que realmente a vida é que nos ensina, né? A grande escola. E vocês foram na escola ou não? Não, não. A senhora não foi nem um dia? Nem um dia. Não conheço a sala de aula. Mas por que a senhora nunca quis ir? Ah, era difícil. Pra ir à escola longe, papai não deixou ir na escola. Não fomos na escola. Mas e a senhora não queria ir? Só pra ver alguma coisa diferente, assim? Ah, mas não deixava ir, né? Não deixava. Não deixava ir, então a gente já não... Entendi. A vontade de ir a gente tinha, mas não... É. Não tivemos oportunidade de ir. Uhum. Naquele tempo os filhos obedeciam os pais, né? Obedeciam os pais, era. Não é igual hoje que os filhos não obedecem os pais, né? Hoje os pais têm que tocar os filhos pra escola, né? É, hoje é. Ele não quer ir, né? E ele não quer ir, é lógico. Eles querem ficar, ó, no celular lá, né? Pior, né? É. Falar em celular, o senhor tem celular, não? Eu não. Por quê? Ah, não gosta aqui negócio. Não gosta? Não. Mas e o patrão conversa com o senhor, que jeito? Às vezes ele liga em casa, a gente fala, mas... E... Ah, ele liga no telefone da sua casa, né? Tá certo. Às vezes eu pido alguma coisa aqui, eu ligo pra ele. Aham. Uh-huh. É só também. É e só? O celular não. Mais que isso já é muito. Ah, já é bastante. E a dona Luzia? Eu tenho meu celular. Tem um zap? Tenho. Ah, tá. Uh-huh, eu tenho. Pra conversar com o povo? Tenho, pra conversar com o povo. Legal. Uh-huh. Escuta, hoje vocês fazem o que aqui na terra? Assim? Vocês tiram só pro sustento seus ou é pra vender alguma coisa? Ah, não, vende alguma coisa.
Quem que, mas quem que compra? Ou vocês vão levar no mercado? Não, por exemplo, a gente planta uma mandioca aqui, você tira lote, você vende, o mandioqueiro compra. Ah, ele vem buscar aqui. Vem buscar aqui, vem. Ah, aí tem o milho que a gente planta. O milho pra vocês também. Pra nós também. Mas sobra alguma coisa? Ah, faz um fubazinho, às vezes alguém pega uns quilinhos de fubá aqui, pega e dá pra vender uns quilinhos pro pessoal. Tem? Tem? Tem. Opa, então já tem candidato aqui pra comprar. Que legal. É pouca coisa, a gente não vende no mercado, porque daí você tem que abrir firma pra colocar no mercado, tá, né? Tá certo, vende aqui pra quem quer comprar, só né? Só pro consumo do pessoal aqui. Mas ontem a gente tava falando, o Cuquinho ali, que trabalha junto com o seu Joaquim, no Vicente, né? Que o porco tá batendo ali, né? E comeu uma parte da roça do João. Comeu mais da metade da roça dele, né, senhor? E aqui? Não vem o porco, não vem aqui? Não, por enquanto não vem, não. Por enquanto não chegou, não. Só a capivara que veio comer meu arroz. A capivara. É, a capivara. O milho também comeu. É, o milho também comeu. Mas por que a senhora acha que o porco não bateu aqui? Vocês têm muito cachorro? O que que é? Não, aqui só tem uma cachorrinha. Eu acho que gostou mais lá do milho de São João. Acho que é mais gostoso. É carne nova. É carne nova veio da cidade. Ele chegou recente. Falou, vamos deixar os que já tá aqui, né? Vamos pegar os que tá recente aqui. Ele tá dando risada lá, mas ele não gostou muito, não. Ah, né? Não. Então tá bom. Esses pau que eu tô vendo que é tudo velho, né? Olha esses só. Pau, que beleza, viu? Lavrado, tudo machado. A senhora lembra do pai trabalhando? Eu lembro. Mas ele tinha aquela serra? Tinha. Serra de dois? Tinha. Tinha também? Tinha. Tem a serra aí até hoje. Ah, tem? Tem. Só pode mostrar a ferramenta dele? Posso. Ah, eu queria ver. Pois nós pega as ferramentas lá pra você ver. Beleza. Isso aqui é o quê? Isso aqui é um tanque? Ah, é os tanques que colocava o polvilho pra... Pra azedar. Pra azedar. E azedar porque fazia polvilho azedo. Aham. Uh-huh. Ô, dona Luzia, uma pergunta que eu sempre quero saber, assim, a diferença do polvilho azedo pro outro. Fica diferente só no sabor ou tem outras diferenças também? Não, o polvilho azedo você tem que fermentar ele pra ele ficar... pra crescer o biscoito. E o polvilho doce você pode ralar a mandioca e já secar o polvilho, que é o polvilho doce. Então, o polvilho azedo ele é bom pra crescer? Pra crescer, pra fazer biscoito. E o polvilho doce você não faz biscoito, ele não cresce. Aham. Uh-huh. Essa a diferença. É, ele ajuda no... fica mais grande, né? É, na fermentação, né? Fermentação. Na fermentação. Então, vocês não são de região de pão de queijo aqui, não, né? Não, não é, mas a gente faz pão de queijo. Então, mas de primeiro vocês não faziam, né? Não, de primeiro não fazia. Eu acho que veio de outra região de Minas essa história de pão de queijo aqui. A história do pão de queijo, Conceição dos Ouro, vai. Conceição dos Ouro. Tem a sua fazer... Então, mas é hoje. De antigamente eu acho que não tinha. Não tinha também. Não era da comida de vocês. Não. Vocês comiam broa, comia biscoito, né? Era biscoito. Em casa comia muito biscoito. Mamãe fazia muito biscoito. Biscoito. É. E guardava? Guardava num saco de pano, pendurava lá na parede pra ir comer. Pendurava na parede pro rato não subir e pegar. Não subia, com certeza. Falar em pendurar, a mãe não fazia sabão de cinza? Fazia. E deixava também no fumeiro assim pro rato não pegar? Colocava numa lata, colocava lá em cima do fogão no fumeiro lá pra ficar lá, pra não derreter, né? Ah, pra não derreter. Pra não derreter, tá bom. Mas ela embrulhava na paia do milho, não? Na paia do milho. Paia do milho, na né? Na paia do milho, A senhora nem faz mais essas coisas? Eu não faço mais, mas eu também fazia, eu cheguei a fazer. Chegou a fazer? Cheguei a fazer. Cheguei. Mas a senhora sabe que tá virando moda de novo isso, né? Tá virando moda de novo, acho que nós vamos ter que fazer de novo. Se a senhora fizer, eu divulgo, porque eu acho muito importante esse sabão de cinza, porque de certo a senhora já sabe que ele é medicinal também, medicinal, né? Medicinal, pra problema de pele, né? Já usou ele pra isso, não? Não, eu não usei, não, mas... Não precisou, mas já tomei muito banho de sabão de cinza. Não, eu uso, hoje eu uso sabão de cinza, eu uso ele, pra tudo, assim, não uso nem shampoo mais. Pra lavar o cabelo? Mamãe também usava sabão de cinza pra lavar o cabelo. Mamãe usava. Vocês não botavam gordura de porco no cabelo, não, né? Não. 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 Que tem uns que botavam pra ficar brilhante. Não sou dessa época, não. É mesmo, a senhora é nova, né? 55 sabe fazer, né? Vou bater cabelo em cima aí. Ah, vou tá bom, fazer obrigado. 55. O senhor mora aqui também? Mais ou menos. Mais ou menos. É vizinho? É primo meu. Bom dia, prazer, Chico. Essas telhas, a senhora não sabe a história delas, né? Não, essa uma não. Diz que o povo fazia na coxa. Diz que, mas olha o tamanho da coxa da pessoa. Devia ser um gigante, né? Não. Eu acho que é só o formato que eles falam. Não é possível, né?
É só história, vou, né? Vou falar que é da cor das escravas, né? Pois é, mas olha o tamanho da pessoa. Ah, mas tinha negão, antigamente tinha negona grande, né? Desse tamanho? Não, mas não é só grande, é comprida, olha o tamanho. Ela tem uns 60 centímetros de comprimento, não dá não. Ah, olha só, é muito... Olha, ó. Dá uns 55 centímetros de comprimento. Ô João, se eu fosse o seu, eu já negociava logo essas telhas, viu? E não é só isso não, depois que mostra pra ele o tem mais coisa o negócio aí? Do melado e tal, que eu quero resgatar o melado e... Ah, era aqui que vocês faziam. O açúcar mascavo ali, o maquinário... Nossa, tem mais, gente! É um museu céu aberto. Chico. Esse aqui é de torra café, né? Torra café, é. Esse aqui a senhora usa ainda. Aqui eu uso, torra café eu uso. Então, isso aqui era de moiacana. De moiacana, é. Deus do céu, olha que coisa mais linda, viu? Isso aqui a senhora viu funcionar? Não, isso aqui eu trabalhei muito aqui dentro. A senhora trabalhou nisso aqui? Trabalhei dentro, moendo cana, fazendo rapadura, já fiz bastante rapadura. A senhora já fez muito aqui? Fiz rapadura, tacho. Nossa, que é? Isso aqui é o coxo de bater, ó. De bater, é. Ai, olha só, é. Tem tudo aí ainda. Não, mas esse aqui, se vocês quiserem, vocês fazem ainda, né? Não, faz. Aqui as formas de mexer com a rapadura, de informar a rapadura, né? Deus, que lindo. Aí, tá tudo aí. Tá tudo aqui, a pá de bater a rapadura pra esfriar a rapadura, as forminhas, tá tudo aqui as formas ainda. O que era aquele coxo que a senhora tava mostrando? Esse daqui é a taxa de fazer a rapadura. Ah, de ferver o melado. É quadradona. É quadradona, é. Ah, eu nunca vi assim, olha que engraçado. Eu já vi redonda, quadrada. Não, essa não é quadrada. Porque já pegava inteira, né? Ó. Pegava inteira, é. Entendi, é aqui que fazia, agora que eu tô entendendo. É, o fogão, só que eu coloquei lenha na frente aí. É, não dá pra ver direito que jeito que é, né? Agora, isso aqui eu tô impressionado que é de madeira. É, ó. Opa. Então, tudo obra do meu pai. Tudo obra dele. Tudo formal, tudo a engrenagem, tudo de madeira. Maravilhoso, maravilhoso. Nossa. E a senhora não pensa em botar isso para funcionar de novo, né? É, cortou os toques, tem que arrumar os toques. Vamos ver o seu João vai fazer umas cachaças lá. Às vezes nós vamos levar o engenho, né, para casa dentro. Leva o engenho para lá. É, levar para lá para Moicana para fazer cachaça. É. Ó, Deus ajude que aconteça isso mesmo, viu? É porque aqui agora tá parado, pra mim tá parado, porque não tá funcionando aqui. E não vem o pessoal da prefeitura, assim, eles não dão valor pra isso aqui, da cultura daqui de Brasópolis, ninguém... Ah, ninguém dá valor. Ninguém dá valor nisso aqui, né? Ah, ninguém dá valor, não. Isso aqui vocês podiam fazer, olha os meus palpites já, né? Vocês podiam fazer turismo aqui, né? Trazer as crianças aqui, né? Trazer as pessoas para passar um dia aqui e explicar. As crianças, a escola de Brasópolis veio duas vezes trazer as crianças aqui. Já veio, já né? veio, já vieram duas vezes aqui. Mas já faz tempo que tiveram aqui. Já foi o quê? Uns 10 anos mais já, né? 15 já. Ah, uns 15? 15 anos. Ah, é, uns 15 anos. Isso, né? É. A mamãe não era viva? Sim. Era, né? Ah, então, já faz uns 20 anos já que a escola de Brasópolis veio duas vezes e tiveram aqui. Mas vocês podiam fazer isso para renda de vocês, entendeu? Você podia tirar uma renda, né? Uhum. Cobrava ingresso aqui, né? O prefeito lá de hoje veio aqui e prometeu que se ele ganhasse, ele ia fazer, ajudar nós a fazer essas coisas aqui, mas ganhou, depois que ganhou, não voltou aqui em casa mais. Eu não esperava eles não, eu fazia vocês mesmo. Faz iniciativa de vocês aqui, gente. É. E essas madeiras aqui é do tempo do pai? As madeiras que eu serrei para fazer a roda d'água, que a roda d'água tinha estragado, eu serrei a madeira. Peraí, você serrou como? Não, aí eu paguei alguém para serrar. Ah, pô! Eu tava vendo você serrar lá. Quem que serrou essas madeiras aqui? O rapaz é de Bonsesso. O Paulo? Não, o outro. Zé Lázaro? Zé Lázaro. Ah, o Zé Lázaro, lá de Bonsesso. Mas ele serrou com a circular, Motosserra. Aí eu tirei as madeiras para fazer a roda d'água. Mas daí o cara, o Paulo lá do Cesso veio, achou que para fazer de madeira era mais difícil, aí ele fez de zinco com a roda, que tá ali fora. Ah, outra lá fora. É, outra aquela fora. Que tá rodando. Aquela, né? Que tá rodando lá, é. Mas a madeira tava serrada aqui para fazer. É. Então eu vou aproveitar e fazer umas mesas dela. Não, essa madeira é linda. Uhum. É do tempo do seu pai essas madeiras ou não? Não, essa isso já não. É eucalipto, então? Não, é madeira de jacarandá que eu tirei para fazer a roda, que eu cortei tá para fazer a roda. Tá certo. Jacarandá. Jacarandá, eita. É.
Que já beleza. Tava seco, a gente aproveitou a árvore e tirou para fazer a... Uhum. Pra serrar, para fazer a roda d'água. Porque madeira para aguentar na água tem que ser outras madeiras, porque essas madeiras molas não aguentam a água, nem apodrece tudo na água. Mas parece que a cajarana aguenta bem, né? A só cajarana aguenta? Conhece cajarana? Tem conheço, aqui? Conheço, mas para aqui tem muito pouco. É, tem muito pouco cajarana. Mas diz que se a madeira fica só debaixo d'água, ela aguenta. O que não pode é secar molhar e molhar. Secar e molhar, ah, né? É. Uhum. É isso mesmo que a senhora sabe, né? É, eu sei isso mesmo. Legal. É isso aí, gente. Gostei muito de ver essas velharias, né? Essas coisas antigas. Deve ser lá na roda, por aqui. Dá pra ver por aí também, hein? Claro. Isso aqui é da rapadura? O que que é? Não, isso aí é grade de cor aqui, não, pra segurar o cisco. Ah, pra segurar cisco. Segurar cisco. Tá. E aí tá moendo, a gente tira daí. A senhora queria mostrar aqui, né? Uhum. É, aqui tem outra visão, é verdade. Vocês estão de parabéns, viu? Obrigada. De não ter desmanchado nada disso. Ah, não, isso aqui a gente tem que deixar, isso aí é relíquia. Isso aí é relíquia, lógico. Ô, João, vou ensinar mais uma planta pra você. Qual que é essa aí? Essa aqui, ó. Arabesco? Vamos pedir pra dona Luzia explicar o que, que ela usa essa planta aí. Ah, isso aí eu conheço por trançagem. Isso aí. Ah, trançagem. Trançagem. Pra que a senhora usa, dona Luzia? Ah, aqui que é bom para fazer banho quando tá com as pernas inchadas, desincha as pernas. E não sei que mais para que serve. É pra dor, né? Pra dor, pra né? Dor, é. Uhum. O pessoal costuma usar muito pra dor isso aí. E dá para comer também, viu? Ah, dá para comer também, dá pra né? comer, as folhinhas novas, uhum. né? As velhas não, que é fibrinha uhum. também. As novas dá para comer. Isso aí dá em qualquer lugar, viu, João? Beleza. Vai aprendendo. Pô, isso aqui é uma... Ah, sementinha. Sementinha dela. Pra que serve a sementinha, dona? Eu tava com problema de pulmão, eu comi a sementinha dela, melhorou meu pulmão. Ah, é? Olha só. Eu colhi a semente, ela tava com problema de pulmão. Eu colhi mesmo a semente dela e a Ana... A Ana usou, né? Usou a semente dela. Então, eu sei que a sementinha também é bom pra problema de intestino preso. Comer a semente ajuda, ajuda no intestino, é isso aí, é. Eu tô vendo uns pés de bambu aí, não sei se chama de bambu ou taquara. É, bambu. O pai fazia peneira, fazia jacá, não? Fazia esteira de carro. Ele fazia? Fazia. Então vocês tinham carro de boi? Não, fazia isso pros carrinhos, fazia... nós puxar as esteiras pros carrinhos e fazia. Mas se fosse fazer esteira de carro de boi também, fazia. Mas esses carrinhos aí era pra quê? Ah, pra puxar lenha, puxar mandioca, colocava esteira no carrinho e trazia mandioca pra casa. Mas quem puxava era vocês? Era nós. Ah, tá. A boiada humana. É, a boiada humana. Tá certo. É porque eu vi os carrinhos pequenininhos. Tem gente que bota carneiro pra puxar, bota garrote, né? Não, aqui era aqui eram vocês mesmo. Nós nem puxava. Ô, dona Zia, mas vocês tinham sapato, não? Tô pensando assim, pra puxar o carro sem sapato, né? É, quando mais criança, não tinha, não. Não tinha? Não, só depois de grande, começamos a usar umas botinhas. E o pé, então, era um couro embaixo. Era. Não entrava nem espinha. Não entrava espinha, é isso mesmo, é. Que legal. Esse carrinho que o papai fez pra puxar café. Esse aqui era puxar café? Tinha o capão de café lá, enchia o carrinho de café, aí trazia pra casa. Não tinha outra coisa pra não, puxar mas o olha café. Só, mas já era uma mão na roda, não tinha que trazer dentro de um saco nas costas, né? E cabe 10 latas de café aí dentro. 10 latas? 10 latas de café. Trazia e, solto aí? Trazia solto, ia colocando aí dentro, trazia. Era nós que puxava. Vocês que puxava? Nós que puxava. Mas era morro abaixo, morro acima, era no plano? Não, pra subir pro cafezal, tinha que puxar a morro acima aí pra descer cheio de cima, morro abaixo. Descer, que também não é fácil, né? Não é fácil. É, tem que segurar, né? Mas ainda tinha o freio ali que segurava. Ah, tinha o freio. Escuta, vocês puxavam de dois ou era de um só? Lá um segurava na frente, lá o outro segurava com a corda atrás. Ah, tá pra garantir, né? Tá certo. Ô, dona Zia, eu tô lembrando, perguntei de sapato. E as roupas suas, como que era? Vocês, a mãe fazia, não? Fazia.
A mãe fazia? Fazia. É, usava tudo vestido. Era vestido? Era vestido. Mas com calça criança, embaixo também, não? Não, pra trabalhar colocava calça embaixo, mas e, quando eu era criança, usava só vestido. Só vestido. E esse xadrezinho que tinha antigamente. Ela comprava, né? O tecido. Comprava o tecido pra fazer. Uh-huh. Comprava. Uh-huh. E vocês iam na cidade bastante, dona Luzia? Não, quando eu era criança, não. Não? Não, não. O pai e mãe nem queria que fosse. Quando eu era criança, não ia não. Ia os mais velhos, ia pra fazer compra, comprar o que precisava pra trazer pra casa e as criançadas foram crescendo em casa, né? É. Igual bicho do mato. Igual bicho do mato. Escuta, mas e nem, por exemplo, na Semana Santa, vocês não iam lá nas procissões, nada? Depois que nós crescíamos, mais nós velho, ia. Depois. Mais velho, Ana, depois. Ana, vem aqui pra falar junto com ela. Você não quer aparecer, né? Ana? Ana tem vergonha? Ah, vai lá. Ela é vergonhosa, ela fica falando de longe, ela não quer. Bom, então a Luzia fala por você, ah, isso, vem cá, apareça também. Eu vou descendo esse morro aqui. Desce o morro? Então, vocês estavam falando que depois de mais velho que foram pra cidade. É, depois. Que ia nas festas, né? É, depois de 12 anos, que a gente ia pra cidade. 12 anos. Mas aí ia e voltava. Ia e voltava, não posava lá não. Não posava lá não, né? Não. Brasópolis tinha rua calçada ou era tudo de terra? Era tudo não, calçado. Já era calçado. Já era calçado. Na época nós ia, era. Era paralelepípedo, né? É, era, era. Uhum. Tá certo. Então, afora isso, vocês não saíam daqui, então? Não, não, não saía. Mas qual que era a diversão dos seis? Que vocês brincavam do que, então? Ah, era puxar carrinho e trabalhar, que desde criança, uns 5 anos, eu já tava na roça trabalhando. Diversão era aqui, puxar carrinho. Era puxar carrinho pra trabalhar, porque aqui não teve diversão, não. Nós não tivemos diversão. Não, a gente tá brincando, mas era divertido também, não, né? Não, era divertido, era. Caía às vezes o carrinho, não? Tombava. Tombava. Aí não era muito divertido, não, né? Aí que era divertido. Mas o pai não ficava bravo? Não... Ah, ficava. Ficava, né? Ele era de bater em vocês, não? Muito. Muito, batia muita gente. Tá assim. E o que vocês acham dessa educação que vocês tiveram com ele, assim? Não, ele era meio fora do comum dele bater em nós. Eu, tá. Eu fui das meninas, eu fui a que mais apanhei dele. Eu não sei porquê, mas eu fui a que não mais sabe, apanhei. Não sabe, né? Então a Ana vai falar por quê. Ah, por que ela apanhava mais? Porque ela era mais safadinha. Pronto, é, né? Por isso que ela apanhava. Eu não falei, mas ela falou. Então. Que arte que você fazia, Luzia? O que, que não, você gostava? Não, mas não era até de fazer arte. O que, que era? Do que era, então? Não, é que... É subir no bambuzeiro, subir pras árvores. As árvores que ela fazia, que o papai achava ruim. Ah, mas então não era nada. Não, não era nada. É bobeirinha, não. Bobeirinha. Ainda apanhava de vara de marmelo, hein? Surra de vara de marmelo. Tinha marmelo aqui? Tinha marmelo aqui, tinha. A mãe fazia doce de marmelo? Fazia. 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 Morreu os pés de marmelo? Cadê? Morreu, mas ainda tem pés de marmelo. Eu plantei, ainda resgatei, ainda tem uns pés de marmelo aí. Mas daqui mesmo? É, daqui mesmo, é. Mas como, a senhora fez muda, não? É, fiz muda. Fez muda. Fiz muda e ainda tem uns pés, tem um cupomzinho de marmelo. Depois nós vamos lá ver o marmelo. Eu gosto de marmelo, acho gostoso a fruta, né? Ah, é. E tá meio parado isso, ninguém planta não, mais, ninguém né? planta, não. Deu fimor... Oi? Tá acabando, né? Então, eu acho que tá acabando, porque em Delfim Moreira fechou as duas fábricas que tinha, né? Ah, fechou, né? É, não tem mais. Acho então... que é onde existe, lá em Marmelópolis, né? Então, mas mesmo em Marmelópolis tá pouco. Tá pouco essa coisa, é. O senhor lembra dos marmelos? O senhor chegou a... Aqui eu lembro. Tinha bastante? Tinha bastante pedrinha. Mas você escolhia pra vender ou era só pro gasto seu? Não, eles vendiam. Eles vendiam? Eles vendiam. Ah. Vendia pra fábrica de doce, Brasópia. Fazia pra fábrica de doce, mano. É, pra fábrica de doce, Brasópia. Saía caminhão de marmelo daqui. Pra, saía pra, caminhão? Saía caminhão de marmelo daqui pra ir pra fábrica. Gente. No tempo do papai. Olha só. Que área que tinha aqui inicialmente, antes de dividir? Que era do seu pai, mais ou menos? 7,5. Sete alqueire e meio. 6,5. É, 6,5 que fez a retificação, deu 6,5. 6,5, é. Mas é o alqueire mineiro, que é 48, ou é o paulista, que é 24? Vocês não sabem? Ah, não, acho que deve ser o mineiro. É, eu acho que é mesmo. Deve ser. Então, vocês tinham tudo isso que vocês mostraram, né? Ainda tinha gado, vocês tiravam leite? Não, não, aqui não tinha gado. Não mexia com não leite? Não mexia com, não tinha criação aqui, gado não tinha, não. Na época papai porco, não. Só porco, galinha, só essas criação que tinha. É, aqui. Porco, galinha, era só isso, né? Então, o que que vocês tinham aqui de plantação? Era o café? Tinha café, o marmelo, milho, marmelo. E as roças? As roças, arroz, feijão, plantava de tudo aí. Tá. O arroz cana, era... Fazia rapadura. Ah, é cana, fazia cana. Rapadura, é, era Nossa. Cana, plantava cana. Mas então não sobrava nada pra mato aqui, era tudo usado então. É, a maior parte era usado.
Tinha algum pedaço, tinha mata? Algum pedaço tinha, né? É. Tinha sim, mas eu usava bastante. Mas por que será que seu pai guardava essa mata assim? Será que era por causa para pegar madeira, para pegar cabo? Será que era? Mas já é que já tava na precisão de reserva mesmo, então já ficava, né, uns matos sem mexer. Pra... É, mas naquele tempo não tinha esse negócio, aquela lei que tinha que guardar, né? Ah, mas no meu tempo aqui, que dele, já tinha, já porque tinha. Ele já falava ele isso. Já falava, que, né? Já falava que não podia cortar tudo, que já tinha que deixar mato. Já tinha que deixar mato, né? Tinha que ter o mato. Aí tá, ele falava isso. Você lembra se o pai caçava aqui? Não. Não. Não caçava? Não, não. Ele não gostava? Não, não gostava. Não gostava que caçava e não gostava que viesse caçador dentro da terra dele também. Ele não gostava. Tá certo. É, ele não gostava. Eu ia perguntar do café pra vocês, vocês pegaram geada brava aqui, não? Pegou. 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 De matar os pés de café, não? De matar, tem que cortar o café. Cortar pra e plantar de novo. Na tá. Formar, cortava e brotava ainda e formar de novo. Ah, formava do mesmo. Formava do mesmo, formava pé. De novo, é. Uhum. Então, faz 2 anos deu uma geada brava aqui. Deu. Uhum. Aconteceu isso também, morreu? Não, apesar que agora já não tem mais café aqui, né? O nosso não tem, mas do pessoal por aí matou o café, sim. Matou. Matou, é. Mas o que matou foi bananeira. Lá, é, bananeira. Ali no Bolsesso, e aqui em Brasólogos mesmo, o pé de laranja morreu. Não, por aqui pé de manga morreu. Pé de manga, né? Morreu. Então morreu bastante as coisas, que a jada que deu. Tá certo. Aquilo ali é o quê? É caraguatá, não? É abacaxi. Esse é abacaxi mesmo? É abacaxi. Mas a senhora conhece um que chama caguatá, caraguatá? Conheço. Que faz xarope? Conheço. É? Conheço. Sabe fazer o xarope? Ah, é só ferver ele pra colocar o açúcar. Sabe de ouvir falar como que é, né? A mãe não fazia, não? Fazia. Fazia pra fazia. Vocês. Gostoso, é, né? É, gostoso, é. Bom, eu acho que aqui fora nós já vimos tudo, né? Então vamos chegar mais pra frente. Vamos. Vai. Vamos andando que eu vou ver nas plantas aí, a gente vai. Isso aqui é o quê? Essa planta aqui. Olha, o povo falava que conhecia por marva antigamente. Malva, né? Parece malva. É, uma malva. Coisa assim, mas eu não... Mas é de flor? Não, é remédio, mas eu não sei pra que é bom. Tá, eu também não sei. É medicinal, mas eu não sei pra que. Isso aqui é cambuci? Não. O que que é isso? É gabirola? Acho que é gabirola. É, acho que é. É alguma fruta, né? É fruta, é. Ela ficou ruim, daí vocês cortaram, é isso? É, ficou ruim, cortei. Ah, é que deu a fruta, é muito ruim, né? Ninguém gostou da fruta. Não gostaram da fruta, né? Então é isso. Gostou da fruta. Isso aqui é aquela... Acerola. Acerola. É. Babosa a senhora usa ou não? Tem babosa, eu uso. E esse abacaxizinho aqui, o que, que é isso? É flor. É um tipo de enfeite, né? É, enfeite. Ah, esse aqui eu não conhecia, não. Bonitinho. Ah, olha o forno, gente. Quem que fez esse forno? É novo ou tá rebocado de novo? Não, esse aqui é novo. Tinha um lá na beira da casa que o papai tinha feito. É. Aí nós mudamos pra cá, que a Ana teve fibrose pulmonar e por causa de muita fumaça lá na beira da casa, aí a gente mudou pra cá. Botou pra aí fora. O meu cunhado que veio aqui pra fazer. Uhum. E o pedreiro que tava trabalhando pra nós, o que que fez? Tá certo. E é feito de tijolo, né? É feito de tijolo, né? Legal. Escuta, eu tô achando muito interessante essa área sua, muito colorida aqui. Não parece muito que é de roça, né? Onde é que vocês arrumaram esses painéis aí? Ah, é um amigo nosso de São José que trouxe esses painéis aí pra fazer. Ele que montou esse galpão. Ele que montou aqui. É ele que montou. Ah, é verdade. Aqui é de metal, né? É. Legal. Mas ficou uma área boa aqui, né, pra vocês ficarem aqui. O fogão tá aqui fora? Não, tá lá dentro. O fogão tá aqui. Porque, mas você falou que a Ana teve coisa no pulmão, né? Eu pensei que tinha botado pra fora. Com licença. Entra aí. Ah, é aqui. Aqui, é. Olha que bonito. Isso aqui é do tempo do pai da mãe ainda, né? É, não, esse é mais recente. Oh, isso aqui, não, isso aqui. Ah, o, não, a panela, a panela. Essa panela é a panela, essa. A chaleira é... e a panela, né? É, isso daí é antigo, esse daí... E a senhora usa esse fogão todo dia, não? Como que usa, é? Usa todo dia. É? Usa. Mas e a Ana? Ela mora aqui com vocês, né? A Ana mora. Ela também usa fogão, ela usa máscara pra mexer no fogão. Ah, você usa máscara. Usa máscara pra mexer com fogão, Ela mexe no fogão a lenha aqui. É, mas também se usar uma lenha mais seca e não deixar não dar fumaça, fumaça, a fumaça vai pra fora. E vai assim, pra né? fora, vai. Uhum. Agora, eu posso perguntar o que que é isso aqui? Pode. Eu acho que eu já sei, vamos ver se eu acertei. É carne de lata? É carne de lata, estou vendo na lata. Ei, beleza. Mas e vocês deixam aí perto pra já ficar fácil de tirar? É, já deixou aqui perto hoje pra ficar fácil tirar. Ah, mas não fica normalmente? Não, fica, não. Ah, não, bom. Não, eu hoje não. Já coloquei. É hoje fica só? Depois, é. É pra ficar mais fácil porque tá isso, frio, né? É,
deixou aqui para caçar as carninhas. É, caçar as carninhas, torresmo. Aí assou aqui no fogão de lenha. Ah, isso aqui é o pão de queijo. É o pão de queijo. Vocês fizeram? Nós fizemos. Não compraram a massa pronta? Não, não. Eu comprei só o polvilho para fazer. Comprou o polvilho e fez aqui, e né? Fez aqui. Tá certo. Ó, isso aqui que é a coisa da roça. Sempre tem uma água fervendo em cima, né? Aham. Precisou da água quente aí. Não é só na chaleira, no caldeirão também, né? Aí que eu gosto. Então tá bom. Agora o fogão que o papai fez tá aqui dentro da cozinha de dentro aqui. Ué? Tem outro fogão aí? Isso aqui é serviço do papai. Isso aqui é obra do papai, ó. Ah, meu Deus do céu. Não, esse aqui... Esse aqui é obra dele. Esse aqui é o... Ele que fez. Eu preciso falar que eu gosto mais desse aqui do que do outro. Ah, com certeza, né? Todo mundo fala isso. Todo mundo fala, né? Todo mundo fala isso, fala. O pai já botava essa chapa aqui pra não sujar, não? Também não? Ele colocava uma chapa nele pra... Uhum. Que beleza, gente. Esse fogão, ó... É dos mais bonitos que eu já vi, viu? Tem quase 50 anos. 50 anos? Tem mais de 40 anos. Não, já tem quase 50 anos esse fogão aí. Tá certo. Agora, vocês usam ele de vez em quando ainda? Usa. De vez em quando ainda usa ainda. Quando? Quando tá muito frio, vocês acendem aqui? Não, quando mata porco, que aí eu acendo fogo pra mim cozinhar a carne, pra mim cozinhar. Ah, porque precisa de fogo bastante. Precisa de fogo, aí acende. Aí cozinha os dois, né, pra adiantar. Ah, entendi. É isso que eu pensei, é pra adiantar mesmo, né? E esse forno é daquele tipo que ainda não é de ferro fundido, é né? Lata. É aquela lata, é. Até cortou embaixo, ele cortou. Né? As latas não aguenta muito, não né? Não aguenta. Escuta, e esse cimento queimado aqui é do tempo que o pai fez ainda? Ele que fez. É obra dele, o fogão é obra dele, ele tá. Que fez o cimento. Não teve que reformar então? Não, ainda. Não, o fogão aqui não reformou. É o mesmo fogão quando a gente fez a casa e ele fez o gente fogão. Gente do céu. E agora vocês passam uma cera aqui em cima, né? A Ana passou uma cera nela. Pra ficar brilhante, é, né? Sempre é. Passa. Gente, eu tô procurando rachadura aqui, mas não tô achando. Cadê as rachaduras? Não, mas não tem só alguma rachadurinha aqui. Não, mas 50 anos. Que é isso, gente? Que belezinha, viu? Ó, agora esse aqui é o lugar mais gostoso de sentar, né? Fala a verdade. Todo mundo senta aí. Aqui é uma... Ficar assistindo essa televisão aqui, né? Ó, que beleza. Oh, coisa boa. E vocês tinham rádio ou não tinha? Rádio tinha, um radião grande, sim, tinha. Na época tinha um rádio. Mas escutava alguns programas alguns só. Alguns foram o Zé Bé, mais era o Zé Bé. Zé Bé. E o pai gostava de notícia ou não? Gostava, o papai assistia bastante notícia no rádio. É, o papai gostava, né, Ana? Gostava muito. Gostava muito de notícia. Gostava. E o pai conversava com vocês assim? Conversava. É? Conversava. O que ele contava pra vocês? O que ele falava? Ah, ele contava muita história dos antigos. É. Contava muita história. Chegava de noite, sentava aqui na tábua e punha a banquinha em cima. Ele sentava ali, né? Sentava ali, o fogo aceso aqui e sentava assim na tábua. Ia contar a história pra nós do tempo antigo. Punha medo, a gente tinha medo até de sair no terreiro, não tinha banheiro dentro de casa, tudo no terreiro. Ai, que medo de sair no terreiro. Pois é. E vocês lembram as histórias? Vocês contam assim pra não, pra criançada? A gente não aprendeu as histórias que contava, não. Vocês só escutaram. Só escutaram. Ficaram com medo e esqueceram dela, né? Esquecimos das histórias, não. Só chega a casa. E aí é adobe. Então, essa que é adobe, né? É. Mas vocês nasceram e já estava feita a casa. Não, nós ajudamos a fazer. Ah, vocês ajudaram a fazer essa casa. Ajudamos a fazer. A massa, o papai levantar as paredes aqui, a massa aqui, eu e a Ana carregando aquelas latinhas de gordura de coco, sabe aquelas latinhas que tinha? Carregamos, eu tinha 6 anos para 7, a Ana com 5 anos. Nós demos massa no lugar pro papai colocar a massa para levantar a casa. Ah, mas a massa para assentada aí, né? Para sentar o adobe. É, tá certo. Mas quando fez os adobes, eu ajudava a carregar os adobes. Eu era... Pequenininho, pegava gente, os adobos, jogava adobo é aqui no peito, jogava no peito, sim, carregava aqui no peito, que eu não aguentava na mão para é carregar. Pesado. Não ajudamos a fazer aqueles adobos para fazer a casa. A senhora lembra, dona Luzia, dona Ana, como que era a mistura para fazer o adobo? Ele colocava areia ou era só não, a terra? Só a terra. Amassava. Pura terra. Amassava bem a terra para dar liga. Então, como que amassava? Com o pé? Não, amassava com enxada. Meu irmão amassava e ia virando aquela massa. Com enxada? Massa, com enxada. Era com enxada e ia virando ela. De um lado virava do outro e ia amassando até dar liga e ficar bem amassadinha. Uhum. Esgaiar todos os terrão.
Tá certo. Pra fazer. Aí a gente ia pegando aquele punhado de barro, levando lá onde ele tava fazendo, e ele pegava e jogava na aquilo na forma e fazendo os adobes. A forma era de um por vez que fazia? Um por vez, é. Um por vez. Eu tenho a forma aí até hoje. Tá aí? Tá fácil? Tá fácil. Eu quero ver. Uhum. Então, mas pra cada, entre um tijolo e outro, não tinha que untar a forma com terra ou com água? Assim? Você não lembra? Passava na água. Isso, porque senão ficava grudado, isso, né? Passava na água e colocava a forma no chão e enchia de novo de barro. Ele colocou num lugar coberto para fazer esse adobo ou era no tempo? Não, assim? No tempo. Era no quando tempo. Armava chuva de madrugada, tinha que levantar correndo, ir lá e montar os adobos e cobrir de plástico. Cobrir já tinha prática, então? Já tinha prática de jeito para mais cobrir, para cobrir o de plástico. E a nossa casa aqui era... Tinha uma casa de cinco que nós morava e tinha um porão. Aí ia secando, enchia lá, ia secando os adobos e trazendo e guardando tudo debaixo do porão da casa pra poder fazer essa unha aqui, pra levantar essa casa. Uhum. Então isso aí já foi serviço que nós ajudamos a fazer. Ajudamos a fazer. Então quando vocês faziam, por exemplo, andaime pra secar feijão, vocês cobriam com plástico já também? Cobriam com plástico já também, com plástico. Fumo vocês plantavam aqui? Não. Não. Fumo não. O pai também não fumava nada? Não, papai não fumava, não. Mamãe também não. Sorte ninguém, deles, né? Não, ninguém. Ninguém pegou isso aí. Ninguém pegou isso daí, não. Esses vícios não tem. Escuta, então, agora eu tô vendo que tem água aqui dentro da casa. Mas naquele tempo tinha, vocês traziam? Não, carregava na lata. Na lata. Era uma caixinha que tinha lugar dessa tábua. Isso aqui era uma caixinha de água que tinha aqui que despejava que água. Que era de cimento. Era de cimento. Ah. Aí depois eu fez a pia, colocou a pia aqui e cortou. E virou um armarinho. É, virou um armarinho ali, era a caixa de água aqui. Aí fez essa... Mas a água vocês pegavam daqui mesmo, né? Pegava. Era que vem decorrendo pra girar a roda, né? É, pegava outra menina que vinha por cima, porque hoje ela vem encanada pra cá, não vem mais na... Entendi. No chão, conforme vinha antigamente. Então, e daí tinha lá na grutinha, que a grutinha lá tinha uma mina d'água lá. Nós carregávamos da lata de lá, trazia e despejava na caixinha guiar, na lata de 18 litros. Mas na cabeça? Não, no ombro, na cabeça. Na cabeça não, né? É que era pertinho. O pessoal que carrega na cabeça é porque vai andar longe, aí descansa os braços também, né? Não, mas eu não carrego as coisas na cabeça, não. Não, né? Não. Pode ser. Que legal. Olha, opa! A janelinha, elas são as antigas do tempo do pai também, né? Ele que fez a janela, comprou a madeira e fez a janela. Uhum. Tudo ele que... Os bancos, as cadeiras daqui, ó. Ele também? Ele que fez. O armário foi ele que fez. Olha só. Gente, agora que eu tô vendo esse armário, tem armário tanta, foi ele que fez, tanta coisa bonita pra eu olhar aqui. E esses paninhos aí? Ah, os paninhos a gente comprou, foi eu que bordei. Ah, a senhora bordou. É, foi eu que bordei. Ô, dona Luzia, a senhora já pensou de morar na cidade alguma vez na vida? Não, não quero. Nunca quis? Não, nunca quis. Não. Não quero deixar da roça, vou na cidade fazer o que preciso fazer lá. E volta correndo. E volta correndo pra casa.